Bom dia, mundo! Bom dia, Moçambique! Como é que vocês estão, pessoal? Eu estou prontinha. Vamos ter com as crianças hoje. Estão um pouquinho mais funny. O que que acham? Lookinho de hoje, vamos ter com as crianças. Let's go! Azulinha. Então, pessoal, agora vamos almoçar. Depois vamos ter com as crianças e depois temos uma entrevista. Agora estamos aqui a almoçar, na espera do almoço. Antónia, como é que está? Bom dia, tudo bem? Está tudo chique. Bom dia, Félix. Bom dia, Soraya. Essa camisa é gira. Fradique! Mas comi isso tudo! Para dizer que tu portas bem mal! De boi! Uau, uau! De boi! Carne de coisa, de gazela! Gazela! Como é que é, pessoal? Nós estamos aqui com. Ama Bounce! Estão a fazer um excelente trabalho aí! Estamos super bem tratados, estamos protegidos! Sem segurança! É isso, um beijo, Moçambique! Thank you.